Vamos lá para mais um unboxing. Esta é mais uma encomenda que eu fiz com meu camarada, o Gabriel, dono do canal Lendas Brasileiras, dentro da Fórmula 1. E ele conseguiu achar para mim a Lotus 79, né, do Mario Andretti, o único americano a ser campeão. E de primeira já dá para ver, né, que a caixa veio muito surrada, muito amassada. Realmente. Aqui, ó, dá pra ver aqui o amassado. Espero que a mini não... As minis, na verdade, que a gente fechou um pacote com duas, né? Ele tinha uma Ferrari, eu acabei. Por que não, né? Mas vamos lá, vamos ver. A Lotus 79, né? Que foi introduzida em 78. E foi até 79, né? Trouxe o campeonato. O americano Mario Andretti foi coroado campeão da 29ª edição do campeonato da Fórmula 1 pela equipe John Player Team Lotus, com seu poderoso motor Ford Cosworth V8 aspirado. Que maravilha falar esse nome. A equipe também, né, foi campeã dos construtores desse mesmo ano, usando o chassi 79, né? O americano venceu 5 das 16 corridas. Compartilhou com o companheiro de equipe dele, Ronnie Peterson, que também, que nesse ano ele teria sofrido um gravíssimo acidente, que o felizmente perdemos mais um, né, que era o sueco voador, se não estiver enganado o seu apelido. E ele ganhou duas corridas, né, antes do seu teve acidente da Itália, né, que curiosamente foi quando foi estreia do semáforo, né, que viria para substituir o antigo método que usava uma bandeira. E foi justamente nesse novo método que teve um pequeno gafe do diretor de provas, que não conseguiu esperar até o último carro parar no grid. Aí ele deu a largada, todo mundo saiu, os de trás viram mais rápido, aí se juntaram na primeira curva, acho que é a Goodyear na época. E o Ronnie Peterson foi jogado no guard-rail e, consequentemente, fora do carro também. A frente do carro totalmente destroçada. E, infelizmente, né? Tínhamos isso e, como vocês podem ver, né? Muito bem embalado. Vamos ver aqui. Eu amo essas Lotus, né? Esse dourado com preto. A Haas, né, veio com esse ano com essa ideologia, porque o patrocinador da principal agora é a Rich Energy, de energéticos britânica. Assim, a outra miniatura que a gente negociou foi uma Ferrari, né? A Ferrari Collection, olha só que perfeita a caixa. É a Ferrari de 90, eu não sei dizer, acho que é a do Prost. Isso, olha só que belezura. Não, de 87 do Berger. Me confundi. Agora sim, vamos ver, né, o que interessa para a coleção. Tentar abrir com cuidado. Bem, não vejo nenhum trinco naquela do Berger, então vamos torcer para que essa também não tenha sofrido nenhum dano, né? Seria uma. No forquinho. Vamos lá. E aqui está ela. Deixa eu só limpar aqui a área um pouco. E aí está ela. A lindíssima Lotus 79 de Mario Andretti, né? Vamos tirar daqui. Ah, não, tem uns drags, mas dá para ver perfeitamente daqui. Que desenho lindo. Essa asa afinando, né? Um pouco mais comprida na suspensão e mais afinada no bico. Simplesmente sem palavras. Eu, como falei, eu adoro essa cor. Muito bem. Não vejo trincos, né? Nem peças faltando, coisa do tipo. Infelizmente, né? Como já sabem, de cor é. Eles não fazem com os decalques
da Johnny Play. Quem quiser tem que comprar a parte e colocar, né? Que é, eu acho uma sacanagem, né? Mas fazer o quê, né, gente? Então tá aí a Ferrari F87, né, do Berger, que veio com, pra mim foi como se fosse um brinde, porque, né, coleciono também, e essa lindíssima Lotus. Obrigado, Gabriel.